verdade. Não se sabe o que significa humanidade. Muitos clamam por ajuda, sem saber a quem. Corpos disfarçados que não salvam ninguém. Eu sigo as batidas do meu coração. Não é fácil decidir entre a vontade e a razão. Em meio à multidão, em todo esse mundão, talvez fosse diferente se existisse união. Quanta ostentação, quanta hipocrisia. Dinheiro compra carro, mas não sabedoria. É tanta porcaria, não sei a quem recorrer. Mas essa guerra é minha e eu luto até morrer. Mato um leão por hora e não deixo de acreditar que se esperar sentado pouca coisa vai mudar. Tem que ter atitude e nunca desistir. Revolução também é evoluir. Luto pelo que vivo, acredito pelo que luto. O rap é minha voz e não adianta ficar curto. Absoluto, como o espaço que eu disputo. Não foi à toa que a vida me fez astuto, mané. Me fez astuto, tá ligado? Muita fé, é nóis. Não desista, persista, vamos revolucionar. Não importa o que diga, agora é hora de lutar. Vem, segue minha trilha, é tipo uma levada da periferia. Aqui sou guerreiro, não corre do dia a dia. Então sustenta sua lombra, essa aqui é a minha quadrilha. Do estilo diferente, nem sempre consequente. Só na humildade, de vez em quando chapando a mente. As coisas do universo é forte, eu confesso. Ele conspira a meu favor, dificuldade eu atravesso. Nem me estresse, dificuldade eu rezo. A minha fé me fortalece, então God you bless. Muita fé, muita união, mais amor, menos ambição, menos dificuldade, mais solução. Só sobrevive a guerra quem luta com coração.